primeiro lutador. Ali é o segundo lutador, Matheus. É que o terceiro lutador, Lucas. Vai começar a nossa luta do WWE no quarto. Um, dois, três. Porrada e ação! Toma. Agora no Matheus. Agora todo mundo cai em cima do Matheus. Segundo round, todo mundo no seu lugar. Segundo round. Segundo round. Todo mundo no seu lugar. Um, dois, três. Porrada. Tem que gravar ali a porrada. Cai em cima dele, cai. É John Tripa. Vai, esmaga, Tripa. Fez o quebra-pé. Fez o estica-braço. Segurou. Vamos acompanhar de perto. Emocionante. Porrada, porrada, porrada. Ó, a cara desse indivíduo, ó. Olha a cara que ele usou lá, ó. Coitado do Luizão, que apanha mais. E é pra engraçado que esses indivíduos são tudo irmão. Quem dá risada tá, ó, só batendo, não apanha, não chega nem perto, ó. Prima de pé. É que dá pra acompanhar só, dá pra aproximar só. Dá pra acompanhar de perto, só aproximar. Esse aqui só tá longe, ó, não é nem ganhado. Só tá longe, só batendo, quer apoiar não aquele dali. Agora coitado aqui dali, ó. Olha o de camisa preta. Tá levando a sua de camisa vermelha. Do Maia. Quebrar a cama. Lá vai eu. Acabou.